Opa, pessoal, acabei de receber aqui na minha bancada esse som aqui, um OM4560. É um LG. Vou abrir ele aqui para ver o problema que ele tem. Não liga. Tem um disco dentro. E a fonte. Vou fazer aqui uma medição nele. Eu vou aterrar aqui a ponteira, vou ligar aqui o multímetro. Escala de 20 volts. Eu vou medir aqui no conector. Não tem nada. Tem nada na fonte. Vou retirar a fonte para verificar o problema dela e volto já. Pronto, pessoal, retornei aqui, retirei a fonte do equipamento. A fonte é pequena, mas logo de cara, quando eu virei a fonte, eu vi que tem uma carbonização aqui. Um componente próximo à ponte de diodo, o varistor. Vou verificar ele aqui, ressoldar ele e eu retorno. Pronto, eu verifiquei a fonte. Realmente não tinha nenhum componente ruim. Aí eu fiz a ressolda do ponto que estava aqui. Possivelmente era solda fria, centelhou, carbonizou um pouco. Eu fiz uma restauração. Vou ligar aqui para ver se ele está tendo todas as tensões normais. É um multímetro da escala de 20 volts. Tem 20,3 volts. Então a fonte está funcionando. Vou montar no som e fazer os testes. Pronto, tá aqui. Já parafusei a fonte. Vou ligar esse conector aqui que eu tinha desconectado. Vou ligar aqui na tomada. E vamos ligar para ver se realmente era só esse o problema do equipamento. Opa, tá aqui. Ligou perfeitamente. Aqui o disco do cliente que estava preso no aparelho. Vamos dar um play aqui. TBT do Safadão começou!
Está aí, pessoal, mais um reparo bem feito. Agora eu vou limpar o aparelho e deixar ele todo ok e passar o problema para o cliente. E se você gostou do vídeo, dê o seu like e se inscreva no meu canal.